Agora, note bem, quando vê uma coisa como essa, direitos gays, vocês já perceberam que vocês estão trocando liberdade civil por liberdade sexual? Hã? Porque a própria legislação implica o maior controle do Estado sobre a vida das pessoas, até sobre o que elas vão falar, até sobre olhares. Hã? Então é o seguinte, meu filho, você tem o direito, aquela meia dúzia lá que tá, quer dar o cu, tem o direito de dar o cu, e os outros não têm o direito de fazer nada. Então, são direitos civis, vamos dizer, uma sequência inteira de direitos civis que vai ser suprimido para proclamar um direito daquela minoria. Que já tem, na verdade, todos os direitos. Aqui, por exemplo, me pergunta aqui um rapaz aqui, afinal de contas, o sujeito gay faz o quê? O sujeito que nasce gay, deseja então construir um patrimônio com outra pessoa e criar uma família, né? Deveria então ser negada essa possibilidade? É claro que sim. Em primeiro lugar, porque você construir um patrimônio com outra pessoa não é uma família. A base da família é a procriação, meu filho. Se não, qualquer relação humana é família. Você cria uma sociedade comercial, passa a ser família, entra no direito de família. É isso que vai acontecer, meu Deus do céu. Por três caras que não são gays, mas querem obter vantagens, obter verbas, etc. Eles se juntam, olha, nós vamos fingir que nós somos uma família gay. Ninguém vai poder averiguar se nós estamos dando cu, chupando pica, ninguém vai ver nada disso. E a gente faz isso e vira uma família. Junta quatro homens, cinco homens e vira uma família. Quer dizer, isso é a destruição do direito de família, a destruição completa do direito de família. Vocês vão ver o caos jurídico que isso vai criar daqui a pouco. Por exemplo, se tem casamento gay, tem que ter divórcio gay. Hã? Como é que você pode regular um casamento onde não há papéis sexuais definidos? Hã? Eu, por exemplo, estou aqui. Se a Roxane não quiser dar para mim, eu posso pedir o divórcio. Ela se recusa a desempenhar o seu papel. Agora, e se ela não quiser me comer? Eu posso chegar no juiz e dizer: pô, seu juiz, a Roxane não me come. Não posso. Agora, entre dois gays não há papel social, sexual definido. Portanto, qual é a condição para o divórcio? Hã? Isso é impossível de definir, meu Deus do céu. Isso vai fazer de todo direito de família uma palhaçada. Vai destruir o edifício inteiro em poucas semanas. Né? Ademais, o casamento gay tem de ser monogâmico? Né? Quem disse? De todos os gays que existem, qual é a proporção de gente monogâmica que tem ali? Eu repito o conselho: vá na rua Vieira de Carvalho e veja a fila dos caras para entrar no casamento, no cinema gay, onde nunca passou um único filme, tá certo? Dando a volta no quarteirão, os homens tudo se agarrando ali. Aquilo é monogamia, meu Deus do céu. Veja a instituição da sauna gay. Hein? Você acha que aquela gente toda que vai na sauna gay vai em busca do sagrado matrimônio? Que palhaçada é esta? Isso é uma farsa para nos humilhar. Olha, eu nunca perturbei ninguém por causa da sua conduta sexual. Você quer dar desse, você quer ir na sauna gay. Eu tinha um aluno que ia na sauna gay, daí contava que eles faziam um negócio chamado navio negreiro. Apagava a luz, todo mundo comia todo mundo. Ele dava para 40 num dia. Eu achava aquilo muito extravagante, mas eu jamais o humilhei em público por causa disso, nem o faria. Não. Se ele viesse me pedir um conselho, eu dizia: ah, pô, moderação nisso aí, porque tem negócio de AIDS, cuidado. Então, o presidente fala nos danos para a saúde. A média de vida de gay é muito mais baixa do que das outras pessoas. Quer dizer, algum fator de risco existe ali. Não, agora é proibido falar isso. Ah, você para de fumar porque você vai viver 6 meses a menos. Tá? Pare de dar porque você vai viver 25 anos a menos, meu Deus do céu. Se eu disser isso, depois dessa lei, serei preso. Não? E na cadeia é pior ainda, porque todos os estupros que existem em cadeia são estupros gays, todos, 100%. Isso ninguém fala, né? Outra coisa, outro rapaz me queixando: ah, você não fala nada dos coitados de gays que sofrem estupro. Eu digo: quem está comendo eles? Um cara hétero? Hã? Se o cara hétero não tem atração pelo gay, como é que ele vai ter por um gay amarrado? Hã? Ou então, quatro homens segurando o coitado. Né? E daí o heterossexual olha aquilo e fica excitadíssimo. Levanta uma piroca, tomando um bonde, dura que nem um pedaço de ferro. Ele fica excitado e tem que comer alguém. Ah, meu Deus do céu! O que que é isso? Que palhaçada é esta, porra? Né? Agora, família. Então, a família, por que que não pode ser três gays, por exemplo?
Ou quatro gays, ou cinco, ou 20. A fila inteira do cinema gay. Agora nós somos uma, constituímos uma família. Fomos unidos pelos sagrados laços do matrimônio. Ora, porra! É? Isso o cara pode casar com um homem, por que o homem não pode casar com duas mulheres, ou três, ou quatro, ou cinco? É? Por que não pode casar com um cachorro? Ou com um gato? Ou, presidencialmente, com uma jumenta? Né? É claro que isso vai destruir totalmente a ordem jurídica no país. Esta simples lei, ela derruba tudo e ela foi feita para isto.